programa vai aparecer o youtuber Jojoão, aqui é a fotinho dele, que o editor coloca a foto dele, tá? Aqui a fotinho dele e tal. E hoje nós vamos apresentar pra ele vários desafios e falou, vamos lá então. Então, minha gente, hoje a gente vai falar pra ele uns desafios pra ele fazer aqui no programa. O primeiro desafio é 5 flexões no chão. Uma, não! Infelizmente, pessoal. Já foi 5, né, velho? O nosso youtuber falhou no primeiro desafio, pois é. Agora o segundo desafio. No segundo desafio, nós vamos precisar de um participante. É. O desafio é pra ver quem dança melhor. 1, 2, 3, já! Olha só, o nosso youtuber tá bombando aqui na dança. E o nosso participante também, ó. É o nosso drag. É muito drag. Por que tu pegou a chinela da Júlia aí? Pronto! Agora o João vai desviar dos golpes do participante Henrique. Ele desvia bem. Parou. Meu Deus, parou. Você tem que fazer um rap e não pode usar as mesmas palavras que o outro usou. Os dois raps têm que valer ao menos 30 segundos. Nosso youtuber João. Minecraft é um jogo que eu gosto. Foi um rap bom, foi um rap bom. Agora o Henrique começa. O Undertale é um jogo que o Baldi mais gosta que o Baldi se meter. Posso de cantar de ovo, vou te conquistar. Não, vou te conquistar. Paz! Segurança! Quê? Tava gravando. Ai, meti minha cabeça na parede. Agora o quinto e último desafio é pra ver quem faz a melhor ópera. Vamos começar pelo nosso YouTube. Eu! Que vai fazer a ópera. Começando.